A igreja celebra hoje o 27º Dia Mundial dos Enfermos. A data foi criada pelo Papa João Paulo II. Além dos profissionais da saúde, o trabalho de voluntários por todo o mundo imprime atenção às necessidades e oferece lições de generosidade da alegria de doar-se pelo bem do outro. Há 17 anos, Otília recebeu o diagnóstico de câncer de mama. Na fé e com o carinho da família e de amigos, venceu a doença. Ela abraçou o projeto de apoio a pacientes oncológicos, a Casa Ato, em Guaratinguetá, interior de São Paulo. Eu passei pelo câncer, por isso eu fui curada, graças a ele, aos cuidados médicos, mas principalmente por Deus. E hoje eu tento retribuir fazendo o pouco que eu posso, mas eu faço. Em tratamento contra o câncer, Dona Maria Luísa frequenta a associação e sabe muito bem de onde vem a força para enfrentar a doença. Vem de Deus, né? Eu só me entreguei na mão do Senhor, né? E eu tô bem. Essa atitude de solidariedade, de compaixão, de cuidado é que faz com que nos coloquemos como um dom, né? Um canal do amor de Deus para levar um pouco de esperança, um pouco de paz, um pouco de alívio para as diversas dores dos nossos irmãos e irmãs. Na mensagem para o dia de hoje, o Papa Francisco lembrou que no trabalho voluntário, como esse da Casa Ato, se encontra o amigo desinteressado, que escuta, que acolhe emoções, que cria condições para o tratamento humanizado de cada paciente. Todo cristão se faça próximo de quem sofre. Que toque, né, na carne de quem sofre, seja das enfermidades corporais e às vezes tantas espirituais, toque o Cristo crucificado. Os voluntários da Casa Ato atendem, em média, 50 pessoas por dia. Há outras 3 unidades da associação, onde dezenas de pacientes e familiares são acolhidos com palavras de conforto, presença amiga e incentivo no tratamento. Ele ajuda na recepção. Quando precisa, ele ajuda na cozinha. Ele senta aqui na nossa mesa de refeição para dar uma palavra, para dar uma força. Transforma toda a minha vida. Porque antes eu pensava de um jeito, hoje estou pensando de outro. Então esse é o meu motivar. Ainda em tratamento, Maria Luísa só tem gratidão pelo trabalho da associação. E sabe o que faz a diferença na hora da enfermidade. É importante mesmo, eu acho que é quando você encontra pessoas que sabem te tratar com respeito, né? E aqui a gente encontra.